reunião direito, não tem problema não, não faz o que vão então. Yes. Fazendo direito não tem problema não. Não. Agora fica bom. Olha, até o vitrão, né? Thank you.
tempo. Mas ainda não há mais, cadê o... A pia. Até agora. Voltar agora com a viagem. Esse aqui vai ter a bola pra gente colocar, então. Só que hora? Barraca, por exemplo.